Tira a mão da câmera, né? Oi pessoal, tudo bem com vocês, gente? Hoje eu vou ensinar como que entra dentro do avião no Amarrar World, né, gente? Esqueci o nome. Então, gente, você vai nesse aeroporto aqui, que tá na minha frente. Daí você vai entrar nele, no aeroporto, tá? E calma aí, gente. Avatar World. Avatar World. Então, daí, gente, você vai entrar dentro do aeroporto. Daí vocês vão ver que vocês vão estar nessa área aqui, ó, que ainda vai embarcar. Então, gente, vamos pegar a minha bonequinha fofinha, linda e muito fofa. Gente, então, pra quem não viu o outro vídeo, ela, gente, estava no apartamento da praia. Será que eu posso... Ai, não aceita a minha mala. Coloquei alguma coisa de mal, gente. Essa porta não abre. Se não abre, não é pra gente mexer, né? Então, daí você vai pegar sua amiguinha e vai andar. Você vai passar por um monte de coisa. E não vai chegar. Você vai chegar, gente, aqui. Nesse elevador aqui. Que tá mostrando. Daí você vai clicar no 3, que é no terceiro andar. No 3 andar. Você vai clicar onde vai ter um aviãozinho, tá bom? Daí você vai ver, gente, que vai ter esse. Calma aí, deixa eu pegar minha menina aqui, né? Tá louca? Daí, gente, você vai ver essa porta do 1. Você vai ver uma porta que tem um. Daí você vai entrar nela com a sua bonequinha. Daí, gente, você já vai entrar no avião. Gente, eu cliquei em alguma coisa que eu fui embora do avião. Mas a gente vai continuar vendo no avião, galera. Ai, gente. Avião de embarque. Bora lá. Então, galerinha, hoje eu quero fazer uma coisa bem básica, né, gente? Bora entrar no aeroporto, no avião, né, gente? Gente, lembrando que tem 2 aeroportos. Um, você não pode usar. O outro, você pode usar, tá, gente? Então, gente, isso que acontece, tá? Gente, fechou a porta. Gente, parece que eu tô no avião errado. Mas não, eu não tô desse lado. Gente, eu tô no avião errado. Deixa eu ver se eu não tô. Ah, não, gente. Nossa, é literalmente linda. Então, gente, eu tava na primeira classe. Então, gente, a minha menininha tá aqui andando, né? Muito fofo. Gente, eu adorei o Aha World. Porque, gente, ele tem muitos detalhes, assim, fofinhos. Então, gente, eu vou deixar a minha mala bem aqui. E eu vou sentar aqui, gente. Ai, calma aí, gente. Gente, vocês vão ver que vai ser um pouco difícil dela sentar. Daí você pode sentar em outro lugar. Sentar do lado de um miguelinho. Gente, só você ficar enfiando ela dentro da cadeira. Gente!
Gente, esse avião é grande, né? Gente, me dê alguma dica de como ela fica sentada? Ah, não anda devagar não, sua boba. Gente, eu não tô conseguindo deixar a menina sentar. Então vamos para a primeira classe. Tá. Vamos fazer igual a sanguinha. Tá, coloquei ela na cadeira. Tá, vamos fazer igual a sanguinha aqui. Isso, consegui. Daí, gente, eu vou colocar o meu cinto de segurança aqui, né? Pra miglinha. Pra essa miglinha. Onde você vai, mãe? Quê? Ah. Então vamos, gente, nas... Daí você vai clicar no aviãozinho que vai vir aqui e já vai estar no embarque. Gente, parece que o avião tá caindo, vai fazer uns barulhos meio esquisitos. Então cuidado, viu, pro avião não cair com você dentro dele. E você vai ver que você vai ficar viajando nesse avião. Nossa, que tecnológico. Muito tecnológico, gente. Gente, eu cliquei, né? Cheguei. Gente, eu cliquei nesse telefone, daí a menina foi. Tira o cinto de segurança. Pega a sua mala. Daí, gente, você vai entrar. Gente, e eu só... Gente, eu leio todos os comentários aí, tá? Eu leio todos os comentários seus. Então, gente, bora ver aqui. Gente, daí eu cheguei no aeroporto falso, tá? Gente, agora. Voltei pro avião. Daí você vai sair nessa porta. Daí, gente, você vai cair no aeroporto errado. Você vai cair nesse aeroporto. Daí, gente, você vai perceber que você vai cair num lugar que você não estava. Mas isso é normal. Isso é normal, porque você viajou. Não viajou, você vai para outro lugar de verdade. Gente, o avião tá aqui em embarque. Não vendo mais. Amor, Jesus! Tá. Então, gente, provavelmente aqui tem todas as dados. Você não precisa comprar nenhuma. Gente, e vocês podem me dar uma dica de como constrói outras casas? Porque, gente, essa eu vou entrar na minha casa pra vocês verem como ela é. Muito fofa, linda! Deixa eu olhar minhas unhas. Gente, essa é a minha cozinha. Tem um segundo andar. Essa aqui é a minha sala. Gente, é a minha sala onde eu assisto, tá? A gente tem vários puffs, várias almofadas. Aqui é o andar de cima. Daí você clica na escada. Gente, isso aqui é a minha casa, ó. Vou mostrar um pouquinho mais do jogo pra vocês. Esse aqui é o meu banheiro. Gente, então eu queria mudar a cor deles. Porque eu achei que, assim, ia ficar mais bonitinho. Eu vou trocar
essa parte aqui. Ai, meu Deus, gente, fui errada aqui. Então, vamos deixar... Tá, então agora, gente, eu tava aqui. Eu gostaria de um assim. Tá bom. Então, vamos pra este, que é escolher a cor dos cabides, tá? Cor dos cabides prontos. Aqui, gente, a cor dele. Então, gente, um azulzinho. Ai, que azul lindo. Marrom. Gente, que eu vou deixar marrom. Marrom. Gente, essa aqui é a minha casa. Vocês vão ver que ela ainda tá meio bagunçada. Gente, foi eu que construí essa casa, tá? Então, esse aqui é meu quarto. Não tem nada aqui dentro, tá? Gente, esse é meu armário que tem roupa. Só roupa. Daí você vai clicar na escadinha, né? Gente, é assim que você entra dentro do avião. Se você já sabe entrar dentro do avião, conte para os seus amigos para eles saberem como que você entra dentro do avião. Então, gente, bora começar aqui a jogar. Então, gente, a gente tá jogando aqui o jogo muito legal. Gente, esse jogo é muito legal. E você clica na portinha que tem. Daí você vai ir, gente, pra um campo, assim, sabe? A rua, um campo. Ai, gente, eu tenho que recolher o cocô do meu cachorro. Daí você vai lá e a gente pega um paninho. Gente, se você clicar nas portinhas que tem nesse negocinho, daí você vai poder entrar em alguns lugares, em outras casas. Gente, entrei na casa da moça. Eu vou roubar esse gato. Eu vou roubar esse gato. Que fofo. Gente, eu vou botar de Gente, não posso estragar nada. Gente, olha isso aqui. Desliga isso! Acordei, né, com essa barulheira. Ligar o meu negócio. Vou dormir só mais um pouco, mas acho que primeiro eu vou pegar uma moeda. Eu tô rico! A gente tem que ter marca de lavar. Por que o deles tem e o meu não? Tem papel higiênico. A privar. Ai, eu vou tomar um banho. Eita, nós cai de bumbum. Sabonete, condicionador, shampoo, condicionador, sabonete, tem que ficar bem limpinho, né?
passar um perfuminho, ficar bem cheiroso. Já escovei os meus dentes. Vou usar um pouco o banheiro. Ai, faz força, faz força. Pronto, vou limpar meu bumbum. Vou limpar o meu bumbum. Joga, gente, tem lixo. Taca dentro da máquina de lavar. Eu vou ver como vou pentear meu cabelo. Nossa, papel limpo. Então, gente, essa casinha ela é muito fofa. Então, gente, esse foi o vídeo, tá? Até o próximo vídeo.